Alô? Oi, meu filho. Como você Oi, tá? mãe. Estou bem. Se ainda não comeu, sobrou lasanha. Deixa eu ver. Acho que a Tayane está cozinhando. Não vai precisar, mãe. Tayane está fazendo comida. Desde quando sua esposa cozinha? Vocês só Barulho comem estranho. pizza. Espera aí, mãe. Que barulho foi esse? Está tudo bem? Está, é só que tem um prato esquisito e não tem louça suja. Estranho. Como assim? Cadê sua esposa? Espera só um minutinho, mãe.